Transformers, Mais do que os olhos veem, parte 3. Prime, você tá legal? Ele não responde, Jess. O que precisa pra consertá-lo? Primeiro temos que desvirá-lo. Vamos, levantem! Cuidado, cuidado. Isso, vai. Isso, muito bem. Prime, você pode me ouvir? Sim, ele está escutando. Roller, o que aconteceu com ele? Olha ele aí de volta. Parece que o Roller é um Autobot durão. Prime, pode se transformar? Eu vou tentar. Não, eu não sei se consigo me transformar. Estou quase conseguindo. Vamos lá, Prime, tente. Você consegue. É claro que consegue. Vamos, Prime. Força! Você consegue. É isso aí. Bem-vindo de volta ao lugar onde todos se mexem. Aquela foi uma explosão e tanto. A explosão, Bumblebee e Sparkplug ainda estão lá dentro. E como vamos encontrá-los debaixo dessas pedras? Só tem um jeito de saber. Afastem-se! Vamos, comecem a procurar. Eu achei. Eles estão aqui. Obrigado, achei que seria nosso fim. Graças a vocês dois, os Decepticons foram destruídos. E nós também quase fomos destruídos. O Will Jack não estava brincando quando falou que ia explodir em 60 segundos. 59, 99 para ser mais exato. Agora que os Decepticons estão enterrados embaixo dessas rochas, podemos continuar nossas buscas pelos recursos de energia. E poderemos voltar para Cybertron? É claro que sim, Mirage. É claro que sim. Santo lubrificante! Deu certo! Estamos livres! Megatron, graças ao nosso poder, já podemos sair daqui. Nós somos indestrutíveis! O poder dos Decepticons durará para sempre! Megatron, os cubos de energia estão preparados. Peguem tudo e venham atrás de mim! Avante! Os Decepticons estão fugindo! Vamos atrás deles agora mesmo. Calma, espera um pouco. Hyde, eles são muito rápidos no ar. Eu já estou cansado de deixá-los escapar. Eu vou atrás deles. Ironhide, volte aqui. Eu vou atrás dele. Blue Streak, volte aqui. Pode parar, Ironhide. Eles estão em maior número, vamos derrotar. Não vai me convencer, Blue Streak. Essa luta é minha. Então também é minha. Skywarp para Megatron. Peço permissão para teleportar. Permissão concedida. Teleporte-se e destrua-os. É como lutar no escuro. Não se preocupe, vamos pegá-los. Ironhide! Eu já estou chegando. Joguem uma corda. Aí vai. Pode puxar. Obrigado. Não consigo me mexer. Ajudem-me. Pelo menos consegue falar, amigão. Onde foi atingido? Aqui atrás, em algum lugar. Deve ter danificado algum circuito. Eu vou dar uma olhada. Tragam ele pra cá. Você deu um belo susto em todos nós. Mas podia ter sido bem pior. Eu me lembro de uma vez em Cybertron que... Guarde as histórias antigas pra você, espertalhão. Não se esqueça que existe uma linha pequena entre ser um herói e uma simples lembrança. Talvez seja a hora do Ironhide fazer uma bela revisão geral. Nem pense nisso. Assim que o Hatchet apertar alguns parafusos, voltarei para a ação.
Isso veremos. Vamos embora daqui. O Optimus Prime preocupa-se muito com seus amigos robôs. Ele não quer que nada de mal aconteça a eles. Acho que ele seria um bom presidente. Não, não, Revenge. Esta chave não é pra você. Olha só, Mirage. Ele não gosta de ficar preso. Não posso culpá-lo. Estou surpreso que os Decepticons não tenham vindo libertá-lo. Eu não. Eles não se importam com ninguém, nem com eles mesmos. Ei, Revenge! Olha só isso! Aqui está seu amigo Megatron para te fazer companhia. Howdy, quando voltarmos para Cybertron, pode me fazer uma casa bem grande com uma garagem para 4 carros? Os hologramas parecem tão reais. Ninguém notaria a diferença. Mirage acabou de me dar uma ótima ideia. Um holograma? Isso mesmo, Prime, mas um bem grande. O que você tem em mente? Uma ilusão gigante que fará os Decepticons virem até nós, mas do jeito que queremos. Pode ser que funcione. E como seria esse holograma? Bom, pessoal, eu tenho uma ideia. Ei, Mirage, acabei de ver o Prime. Ele me falou que o Teletran 1 localizou um suprimento secreto de combustível de foguetes. Onde? Não muito longe daqui, cerca de 140 quilômetros. Então, poderemos voltar para Cybertron? Bom, tem combustível suficiente nessa base para fazer 4 viagens até Cybertron. Vem, vamos contar para o Ironhide, para ele se sentir um pouco melhor. Mas e o Revenge? Não se preocupe com ele, não vai a lugar nenhum. É o Revenge! Ele tá fugindo! Atrás dele! Mas o que aconteceu? O Revenge fugiu. Perfeito. A base dos foguetes fica a cerca de 140 quilômetros a oeste dos Autobots. Excelente, Revenge! Excelente! Esse combustível é o último recurso que nós precisamos para vencer os Autobots e controlar Cybertron. Ainda temos bastante tempo! Não temos, não. Graças a você. Ora, eu também contribuí para isso! E você também deixou bem claro seu desejo de me substituir na liderança dos Decepticons. E esse foi seu erro número 1. Já é hora de uma mudança, Megatron. É hora de ação, não de palavras. E eu sou o líder do futuro. Ora, você não conseguiria nem liderar androides para um piquenique. Como é que você pretende liderar os Decepticons? Cuidado, Megatron! Droga, ele foi mais rápido! Você deveria ter se livrado de mim quando teve a sua chance, Starscream. E este foi o seu erro número 2. Agora é a minha vez. Por favor, não atire! Eu estava enganado! Eu não devia ter feito isso! Por favor, não atire! Megatron, perdoe-me! Atacaremos a base dos foguetes ao amanhecer. Decepticons, ataquem! Ataquem! Esperem! Parem de lutar! Mas o que é que está acontecendo aqui? Droga! Molas! Sucata! Nós fomos enganados! Exatamente, Prime! Eu descobri o seu pequeno plano logo no começo! Ou você achou mesmo que poderia me enganar deixando o Revenge escapar? Eu não acredito! Continue, Megatron! Dessa vez você não está no comando! Bom, enquanto você e os outros Autobots lutam com um monte de lixo e sucata,
Os verdadeiros Decepticons estão na base de foguetes de verdade. Você perdeu, Prime. Nossos Decepticons ganhamos! A corrida ainda não acabou, Megatron. Ah, mas acabou sim, Prime. Só você é que não sabe. Aeronaves não identificadas se aproximam, senhor. Aqui é o Capitão Carson, da torre de controle. Por favor, identifiquem-se agora mesmo, câmbio. Estão avançando depressa, capitão. Repito, aqui é o Capitão Carson para aeronaves. Deem sua identificação e plano de voo. É uma ordem. Capitão, estão descendo. Dispare o alarme. O que eles são? O que está acontecendo lá embaixo? Nossas armas não têm nenhum efeito. E agora? Excelente! Excelente! Preparem os cubos de Energon! A rota para Cybertron está traçada. O cruzador espacial está abastecido e está pronto para a partida. Quais são as suas ordens, Megatron? Preparar para decolar! Bom, chegamos a um momento de verdade. Os Decepticons já estão em posição para voltar a Cybertron. Não temos outra escolha senão atacá-los diretamente. Mas essa batalha vai ser muito perigosa. Por isso, quero voluntários. Jaias? Voluntários, um passo à frente. Autobots, transformar! Liguem os motores. Prime, prontos. Vamos lá! Já está tudo preparado, Soundwave. O cruzador espacial está pronto para o embarque, Megatron. Então nós estamos muito, muito perto de vencer. Prime para Autobots. Circundem a base. Vamos, Decepticons! É hora de voltar a Cybertron e derrotar os Autobots para sempre! É isso aí! Vamos destruir os Autobots! Vamos acabar com eles! Vamos vencer! Todos para o cruzador! Autobots, transformar! Atenção! Estamos sob ataque! Decepticons, transformar! Rumble, Laserbeak, Ravage, preparem-se todos para o combate. Operação Guerra! Ejetar! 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 Ainda estou te devendo uma pela barragem Sherman, Rumble. Você nem consegue nadar. O que te faz pensar que consegue lutar? Então olha só. Disparar! Agora! Agora somos só nós dois, Megatron. Então é melhor você pedir ajuda, Prime. Não, estou esperando por essa oportunidade há muito tempo. Só um de nós vai voltar, Megatron. E não vai ser você, lata velha. Quem fez isso? Está acabado, Megatron. Renda-se! Renda-se! Isso nunca, Prime!
Você e todos os outros Autobots serão destruídos! Para o cruzador espacial! Decolar! Volte aqui, Megatron, seu covarde! Acabou, Prime. Nós perdemos. Não. Ainda não. Sideswipe. Me dá o seu jato. O meu jato? Agora! Tudo bem, pode pegar. Isso é uma loucura, nunca vai alcançá-los. Eu já volto, Jess. Conseguimos! Vimos os Autobots pela última vez e o Optimus Prime também. Ainda não, Megatron. O Prime está bem atrás de nós. Mas isso é impossível. Abram a escotilha da artilharia. Disparar! Muito bem, Megatron! Você acertou! Ótimo! Soundwave, velocidade máxima! Nós vamos para casa! Para a nossa casa! É o Prime! Ele foi atingido! E está sem controle! Não se mexa, Prime! Vamos cuidar de você! Eu estou bem! Está tudo bem. O Hatchet vai olhar você. Ora, eu disse que estou bem. Você fez tudo o que podia, Prime. Não sei. Talvez. Onde está o Mirage? É estranho. Eu vi ele antes, durante a luta. Agora ele sumiu. Até que enfim. A vitória total está nas minhas mãos. Ha! Não nas suas, Megatron. Nas minhas! Mas que patético. Estou vendo que você não aprendeu a sua lição, Starscream. Está errado! Eu aprendi muita coisa e pode estar certo que não vou errar dessa vez, Megatron! Escute, Starscream, se você quiser se livrar de mim, saiba que sempre terá alguém querendo me vingar e se livrar de você. Eles que tentem! Eu esperei muito tempo por esse momento, Megatron! E agora a minha hora chegou! Cuidado, Autobot invasor! Autobot invasor! Ah! Eu acabarei com todos os traidores! O cruzador espacial está perdendo energia, Megatron! Faça alguma coisa, Soundwave! Recupere o controle! É impossível controlar! Preparem-se todos para o impacto! Nós vamos bater! Seremos destruídos! Não! Nós não podemos cair, Soundwave! Faça alguma coisa! Já! Tirei o Law Prime por você, Megatron! Feliz aterrissagem! Detenham-no! Eles vão bater! Aê! Isso aí! Muito bem! Os Decepticons estão destruídos! Nosso caminho está livre! Eles estavam indo para Cybertron. Deve ter sido alguma falha mecânica. Eu não acho que tenha sido uma falha mecânica, Jess. Olha, o Mirage deteve os Decepticons. Conseguimos! Isso! Bom, eu sei que você está ansioso para voltar para Cybertron, mas ao menos podia ter esperado por nós. Me desculpe, Prime, mas a nave estava cheia. Belo trabalho, Mirage. Bom, vamos voltar para a base. Temos que consertar a nave. Posso ir para Cybertron com vocês? Eu acho melhor pedir para o seu pai. Deixa, papai. Só se eu for junto com vocês. Muito bem, vamos para casa. Autobots, transformar!
Como os Autobots impediram os Decepticons de roubar os recursos da Terra, os governantes do planeta concordaram em dar ao Optimus Prime a energia suficiente para revitalizar Cybertron. Provavelmente foi a primeira vez que todos os governantes concordaram em alguma coisa. Bem, isso é tudo da Terra. Próxima parada, Cybertron. Pronto, Spike. Tá na hora de decolar. Eu já tô indo, Prime! Mais uma coisa. Estou muito contente por não precisarmos mais nos preocupar com Megatron nem com os outros Decepticons.